Fala pessoal, o Naldo Branco então, olha aí, ó, tô com a HB20 aqui, ó, 3 cilindros, olha, com problema já no motor. Esse HB20 é 2023. Eu gravei um vídeo no nosso canal mostrando qual o problema desse motor e por que tá acontecendo isso nesses carros de forma tão recorrente, beleza? Olha o pistão desse carro como tá aqui, ó. Ó, olha essa folga. Vou mostrar aqui a outra folga, no outro pistão. Olha essa folga gigante, ó. Então isso está acontecendo muito nesses carros, entendeu? Então quando tu aumenta o giro, cria uma rajada muito forte dentro do motor, entendeu? Então isso é recorrente nesses HB20, motor capa 1.0 da Hyundai. Então vai lá no nosso canal, olha o vídeo e aproveita as dicas. Valeu!